A Central das Eleições 2024 das Rádios 105 FM, Rádio Jaraguá e Jovem Pan Jaraguá do Sul está promovendo um ciclo de entrevistas com os candidatos a prefeito dos municípios de Jaraguá do Sul, Guaramirim, Schroeder, Corupá, Massaranduba e São João do Itaperiú. 24 candidatos estão participando desta programação, que visa levar um pouco mais de informações sobre cada um deles e os planos que tem para o seu município. Neste momento, nós estamos recebendo aqui o candidato a prefeito do município de São João do Itaperiú, Jaime Antônio de Souza, nascido em 8 de junho de 1978, ensino médio completo, é o grau de instrução dele, natural de Joinville e representa aqui a coligação Somos Mais São João, composta pelos partidos PL e MDB. Conosco nesta entrevista, Moacir de Camargo, representando a rádio Jovem Pan Jaraguá do Sul, e Luiz Delay, representando a rádio 105 FM. O candidato tem 20 minutos para responder às perguntas. São 19 perguntas no total e mais as considerações finais. Caso ele ocupe um tempo maior para responder as perguntas, as que ficarem, infelizmente, não serão respondidas dentro desse espaço do programa. No final, ele faz as considerações finais e nós já fizemos a apresentação prévia do candidato, portanto, e vamos às primeiras perguntas de hoje. Começo perguntando, candidato Jaime, por que o senhor decidiu ser candidato a prefeito de São João do Itaperiú, contando o tempo a partir de agora? Boa tarde, eu decidi ser candidato a prefeito de São João do Itaperiú, que ao longo de 16 anos na vida política pública de São João do Itaperiú, já fui duas vezes vereador da cidade, duas vezes vice-prefeito, e tenho feito um trabalho social, trabalho voluntário na cidade de São João do Itaperiú, sempre ajudando as pessoas e acreditando no município de São João do Itaperiú, um município agrícola com potencial muito forte e pode ser explorado, e a gente tem bons planos e grandes projetos para São João do Itaperiú, para ajudar a população, ajudar as pessoas e desenvolver o município de forma correta e econômica. Quem faz a pergunta agora é o jornalista Luiz Delay. Vamos lá, candidato. Candidato, qual a sua experiência, tanto na vida profissional particular como na vida pública? Eu sou empresário no ramo metal mecânico, tenho uma empresa há 14 anos em São João do Itaperiú, emprego várias pessoas. Trabalho na região toda, muita montagem de obras e serviços no ramo metal mecânico. E também na vida pública, eu fui funcionário da prefeitura, chefe de departamento durante 3 anos. E na vida pública como vice-vereador, 2 mandatos consecutivos, um mais votado e o segundo mais votado. E fui 2 vezes vice-prefeito de São João do Itaperiú, atualmente o vice-prefeito. Pergunta agora do jornalista Moacir de Camargo. Obrigado, Rogério Talim, está representando também a Rádio Jaraguá. Candidato Jaime, obrigado pela sua presença. Gostaria que o senhor já apresentasse o seu candidato a vice-prefeito. O meu candidato a vice é um médico já. Ele trabalha no posto de saúde há 15 anos, um doutor, é médico, doutor Luiz, é grande especialista na área da saúde e vem fazendo um bom trabalho atendendo a comunidade em geral como médico e na parte da saúde, fazendo aquele trabalho social também. Bom, candidato, o que o senhor considera mais importante para o município de São João? Em primeiro lugar, a saúde. Né? A saúde é em primeiro lugar, depois a educação, que caminham junto, esses dois setores. É por isso que eu escolhi um médico para ele cuidar da saúde do município. Saúde, a saúde das pessoas precisa ser para hoje, não pode deixar para amanhã, é naquele momento. Então, eu escolhi um médico para ele se dedicar a grande parte do tempo dele como médico também, ele vai continuar como médico do município, mas vai cuidar das pessoas, assim como ele já vem cuidando há 14 anos no município. Qual o principal desafio na saúde nesse momento lá? O principal desafio hoje é exames, né? Exames laboratoriais, é bem difícil, internações. Hoje nós temos convênio com vários hospitais do estado. Eu também fui secretário da saúde numa gestão de 9 meses, né? Recente agora. Fui considerado um dos melhores secretários de saúde lá do município, implantei vários projetos lá, vários programas na área de saúde e que deu resultado. Certo, candidato, e dentro desses planos da saúde, a gente nota que o senhor coloca como talvez a principal meta do seu governo, se caso for eleito, o que tem de projetos para essa área, ampliações, construções e tudo mais? Poderia explicar?
A gente tem uma ideia aí de ampliação do posto de saúde, de repente até ampliar o horário, ou até, de repente, estudando uma forma de atender 24 horas, tipo um PA 24 horas, mas é um estudo que a gente está fazendo no financeiro também, porque não é só ampliar a rede de atendimento, mas também o impacto financeiro que isso causa no município. Já consegui ampliar o horário da farmácia aqui até às 5, coloquei até às 8. Então, enquanto tem médico no posto de saúde central, a farmácia fica aberta, né? Outro desafio é médico. Hoje, nós temos um médico para 1.000 habitantes. Isso é uma média raramente encontrada na região, né? Então, cada 1.000 habitantes do município, nós temos 5.000 habitantes praticamente, nós temos 5 médicos atendendo. Isso dá uma qualidade na saúde do município muito boa. E manter essa qualidade, manter o fornecimento de remédio, manter as coletas de exame, o transporte de paciente é muito importante. Tem um programa especial também que eu quero implantar no município, é fisioterapia domiciliar para as pessoas que não podem se deslocar até a policlínica, eles terão esse atendimento em casa. O Jaime, outro pilar na administração pública é a educação. E quais são as suas propostas, seus planos para a educação de São João do Itaperiú? Educação de São João do Itaperiú, estamos terminando um colégio municipal, o primeiro colégio no centro. Isso vai atender aproximadamente 500, 600 alunos. Né? O município está em crescimento. Em breve, também, o meu projeto é fazer uma nova creche, fazer um complexo educacional ao lado do colégio, para atender a demanda da creche, porque está muito saturada já. Outro projeto também é fazer a colônia de férias no meio do ano para os pais que trabalham poderem deixar o filho na creche. Isso é uma dificuldade que muitas pessoas reclamam para mim como vice-prefeito e eu quero atender a demanda, sempre associando o funcionário com a sociedade. Candidato, o senhor comentou aí que o município vem crescendo também, né? E cresce também a demanda por serviços na área social. Em termos de assistência social e habitação, quais são os seus planos para um eventual governo? Na parte de assistência social, eu vou implantar o cartão social. Até hoje, a gente é fornecido a cesta básica às pessoas carentes. E a partir do ano que vem, no meu governo, não vai ser mais fornecido a cesta básica, e sim um cartão social. Esse cartão, a pessoa vai no mercado e compra aquilo que ela precisa para se manter. Porque tem pessoas que, por exemplo, ganham açúcar e são diabéticos, não podem comer o açúcar. Então, eu vou botar o cartão social. A pessoa vai no mercado e compra aquilo que ela mais gosta ou aquilo que serve para a necessidade dela naquele momento. Certo. E ainda pensando no crescimento de São João, candidato, questão do planejamento e urbanismo, quais são suas principais metas e objetivos? Planejamento do município é uma parte muito importante, que o município vem em crescimento. Um município pequeno ainda, mas nós temos que manter o crescimento organizado e estruturado. Dentro do plano diretor, algumas empresas já me procuraram para fazer alguns loteamentos regulares em São João e algum condomínio industrial. E já tem uma área que, se eu for prefeito eleito, a partir de janeiro, essas empresas vão vir e vão se instalar, fazer essas áreas residenciais e industriais para desenvolver o município, gerando emprego e renda para as pessoas que ali residem e que vêm de outras partes do país trabalhar em São João do Itaperiú. E dando suporte às empresas que ali já estão instaladas. E está incluído as obras? E que obras que o senhor pretende fazer em São João? Na parte de obra, a gente já vem fazendo, ao longo dos 8 anos, grande projeto na área de pavimentação asfáltica. Pavimentamos vários quilômetros e eu tenho, meu projeto, como prefeito da cidade, é fazer um anel viário, ligando a maioria dos bairros, ficando tudo interligado para facilitar o deslocamento e o crescimento do município, não só no centro da cidade, mas sim crescer a cidade em torno para não dar problema. Temos também protocolado, junto ao governo estadual, ao Jorginho Melo, uma ponte que vai ligar São João do Itaperiú, Araquari e Guaramirim. Isso vai gerar um desenvolvimento para as 3 cidades, assim, escoando o produto, e os trabalhos e o serviço. Tem também outros projetos de pavimentação em outras ruas, que é importante para a ligação do município, que estão se desenvolvendo e estão sofrendo com o pó e calama. Então, essas ruas a gente vai colocar como prioridade para as pessoas fazerem a pavimentação asfáltica e ali gerando economia e desenvolvimento no município.
Bom, candidato, o senhor comentou sobre o escoamento da produção, né? O município é essencialmente agrícola, né? Tem bastante áreas rurais cultivadas. E quais os seus planos para atender a esse público, né? As famílias rurais e também facilitar a vida do homem do campo? O município hoje, uma boa parte da renda do município vem do frigorífico São João, uma das maiores empresas da cidade, que praticamente 35% da renda é dessa empresa. Temos outros frigoríficos, tanto que São João hoje é denominado capital catarinense na carne. Temos muitas empresas também no ramo madeireiro, serrarias, e temos também as agroindústrias, e temos também a produção rural, a produção de banana, de palmeiras reais. Temos algumas fábricas de conserva no município, doces de banana. Então, além das indústrias, a agricultura no município é muito forte, na parte de arroz, de bananicultura. Um dos projetos meu é continuar dando e aumentando a assistência técnica aos agricultores para ele poder produzir mais e ter mais lucros, mais renda na familiar. Também tenho um projeto de comprar uma máquina de esteira para atender o pequeno agricultor lá que precisa de um serviço, atender como pedra, macadamizar o acesso, dar suporte ao agricultor familiar e ao pequeno agricultor para que ele possa produzir e continuar lá no campo, trabalhando e produzindo renda e alimento para as famílias. Certo. E, candidato, falando um pouquinho a respeito de meio ambiente, qual é o seu planejamento para essa área, preservação, projetos e tudo mais? Meio ambiente é uma área bem complexa. A gente tem que tentar associar o desenvolvimento com o meio ambiente, sempre fazendo da forma legal. A gente sabe que tem as leis hoje que a gente tem que andar na lei. Não é só pegar e fazer o prefeito bem entende, mas as leis que determinam. Com todo o suporte, a gente tem hoje um setor de meio ambiente na prefeitura que dá o suporte para as pessoas que queiram ir lá instalar, implantar, sempre trabalhando de uma forma dentro da lei, mas também beneficiando o desenvolvimento do município. O assunto agora é saneamento básico. Qual a proposta para melhorar e ampliar o abastecimento de água, a coleta e tratamento também de esgoto e a coleta destino do lixo urbano e lixo rural? Nós temos hoje uma parceria com o governo do estado, da Casam, que ela fornece água para o município. Tem várias ruas, várias comunidades que ainda não têm água. Essa briga vai ser junto com o governador, junto com a Casam, para levar água a todas as famílias do município que precisam, principalmente em áreas urbanas, que dá um aglomerado maior. Áreas rurais, geralmente, as famílias têm o poço artesiano, que a gente vai montar lá uma coleta para ver a qualidade da água, até gratuito na prefeitura, para as pessoas terem uma água com qualidade. Mesmo morando lá na área rural, ela tem uma água dentro dos padrões exigidos para a qualidade de vida. Também temos, na área de esgoto da cidade, como a cidade não é muito aglomerada, a cidade não tem como fazer uma unidade de tratamento de esgoto. É inviável para a cidade. A gente já fez esse estudo e não tem como. O que a gente vai fazer como prefeito da cidade? Comprar um caminhão limpa a fossa e fazer a coleta das fossas anualmente, para também que essas fossas possam fazer um tratamento adequado. Hoje é exigido na prefeitura fossa, filtro e sumidouro, para não colocar esses esgotos direto ao rio e contaminar o meio ambiente e até dar problemas de saúde e problemas na sociedade. Então, a prefeitura, comigo de prefeito, eu quero comprar um caminhão limpa-fossa e fazer esse trabalho aí para desenvolver na parte de meio ambiente e tratamento de afluentes e esgoto. Estamos com 12 minutos e meio aproximadamente dessa entrevista já, candidato Jaime, e agora vamos para a 13ª pergunta. E eu questiono, o senhor tem alguma previsão de investimento, de programa para a área de proteção e defesa civil no município? A gente já fez, eu como secretário de saúde, já fiz um plano lá, né, na área de planejamento, de enchentes, ventavais. E o meu maior desafio hoje é fazer a dragagem do rio que inicia no centro da cidade, passa pelo centro e vai até o rio Itapucu. Esse rio está muito assoreado, então nós temos que fazer a dragagem, a limpeza e um projeto até de várias passagens nesse rio, para que, quando der as enxurradas, não dê enchente no centro. Não só no centro, nos bairros também tem muito essa situação.
Então, isso aqui já entra na parte ambiental também, fazer esse processo ambiental, legalizar, ver a viabilidade e fazer a dragagem do rio para que futuramente as famílias não sejam atingidas com fortes enchentes, principalmente nas áreas urbanas. É, candidato, questão do transporte coletivo, como é que ele é realizado dentro da cidade? Qual o seu planejamento caso seja eleito? O transporte coletivo dos alunos da rede municipal estadual é feito pela Prefeitura Municipal de São João do Itaperiú, hoje. É, vou manter esse serviço gratuitamente. Transporte coletivo para as faculdades, para Itajaí, que já entra na área de educação, também é feito pela Prefeitura, gratuitamente. É, transporte coletivo particular, das pessoas que queiram se deslocar. Hoje ainda não tem esse serviço no município. É, estou vendo aí a viabilidade de colocar uma empresa para fazer esse transporte, para que as famílias que moram no interior possam se deslocar no centro ou vice-versa. As famílias que queiram trabalhar na cidade, lá que moram no interior, que não tem como se deslocar, ou o filho que é de menor, não tem carteira de motorista, vai ter esse transporte para deslocar e desenvolver a cidade. Por isso que eu venho frisar no anel viário asfaltado. Todos os bairros vão ficar praticamente asfaltados. Isso vai facilitar o transporte também coletivo da cidade. São João do Itaperiú é a capital catarinense da carne. Também tem investimentos na área da agricultura. E como o senhor pretende atrair novos investimentos, ou seja, novas empresas para o município? Aquilo que eu falei já é o condomínio industrial. A gente tem que trabalhar dentro do plano diretor da cidade, onde é empresa, onde era residencial, é residencial. Também crescer, mas não dá problema para a população. É, tem várias empresas já me procurando para vir se instalar em São João do Itaperiú, assim como também os loteamentos da cidade. Tem que andar junto, empresa, loteamento e construção civil, porque para vir uma empresa gera emprego, precisa do loteamento, precisa de mão de obra, e São João está crescendo. A gente tem trazido muitas empresas, eu como empresário, eu sei a dificuldade de ter mão de obra, mas também eu sei falar a língua dos empresários e trazer empresas para a cidade, porque São João precisa de empresa, precisa de crescimento e está num local muito adequado, perto dos grandes centros, próximo da BR-101, vem acompanhando o crescimento de Araquari, de Barra Velha, o crescimento de Piçarras. Então, São João do Itaperiú é o caminho do crescimento para a nossa região. E muitos empresários, empreendedores, vêm vindo nos procurando para se instalar em São João do Itaperiú. Bom, candidato, essa é uma maneira de trazer novos investimentos e melhorar a arrecadação do município, né? E o senhor tem outra fórmula, talvez, de buscar esses recursos para aumentar a arrecadação da prefeitura e, ao mesmo tempo, o poder de investimento dela? Sim, além de dar assessoria para a agricultura, que ela vai produzir mais e vai gerar mais renda, mais notas fiscais, trazer novos empreendedores para o município, pegar as famílias que hoje residem no município e fazê-las se tornar microempresa ou agroindústria, agregando valor no seu produto. A gente já fez isso durante esses 8 anos como vice-prefeito da cidade, dando essa assessoria, porque às vezes o agricultor lá precisa de um empurrãozinho, precisa de uma assessoria, precisa de cursos profissionalizantes para ele ser um empreendedor e gerar renda, gerar emprego, gerar nota e gerar imposto para o município de São João do Itaperiú, que tudo cresce quando a empresa também cresce. 3 minutos. Certo. E, candidato, uma forma de atrair novos investimentos, aumentar a arrecadação da cidade, são os investimentos em cultura, esporte, lazer e também turismo. Quais são as suas propostas para essas áreas? A parte de esporte, a gente tem uma secretaria de esporte bem assessorada, vem sendo praticado a prática do esporte no município todo. Inclusive, temos escolinhas que foi eu, como vice-prefeito e a administração atual, ela trouxe para São João do Itaperiú a escolinha de futebol do Furacão, né, de Curitiba. Então, trouxe ali vários jovens, estão se destacando, estão indo até para fora do Brasil jogar e representar São João do Itaperiú. Então, também é uma forma de nós agregar o turismo e o lazer na cidade. No turismo, também tem empresas vindo investir no município, como pousadas, com outras pesca e pague, nós temos em São João do Itaperiú, restaurantes famosos ali, que as pessoas vêm de fora ali gastar o seu dinheiro e contribuir com o desenvolvimento do município. E o que o senhor pretende de inédito, diferente fazer na prefeitura?
Um dos meus objetivos é um centro de desenvolvimento multidisciplinar para as crianças com autismo e com problemas, problemas com deficiências, múltiplas deficiências. Hoje, nós temos praticamente 80 crianças em São João do Itaperil com esses problemas. E esse tratamento não está sendo feito e, muitas vezes, está sendo feito em Barra Velha, em outra cidade. E, geralmente, são de famílias lá carentes, muitas dessas crianças, que não podem fazer isso. Então, vou trazer esse centro para São João do Itaperil, como psicólogo, teólogo, fisioterapeuta, vários profissionais para atender essas crianças dentro da cidade, que é uma grande dificuldade e um grande desafio nessa área da saúde e da educação de São João do Itaperil. Bom, candidato, o senhor tem exatamente um minuto para deixar agora a sua mensagem direta ao eleitor de São João do Itaperil. Então, como eu, Jaime Antônio de Souza, o meu vice, doutor Luiz, um médico respeitado em São João do Itaperil, os nossos projetos são os melhores projetos para São João do Itaperil, o nosso plano de governo é o melhor plano de governo, e tudo que está ali no plano de governo, eu quero dizer para a população local que é possível fazer, porque eu tenho aonde ir buscar recurso. Eu tenho a maior bancada de deputado estadual, a maior bancada de deputado federal, eu tenho dois senadores, tenho o governador, o vice-governador do estado, para trazer recursos para São João do Itaperil. Aí que é o segredo, é não colocar no plano de governo aquilo que você não faz. Coloca aquilo que o teu financeiro consegue. E tudo que eu coloquei ali, e muito mais que eu não coloquei ali, eu consigo fazer para São João do Itaperil para melhorar a qualidade de vida de cada munícipe. Então, dia 6 de outubro, vote Jaime, doutor Luiz, vote 22 e nos nossos candidatos a vereador para São João continuar crescendo e melhorar ainda mais a qualidade de vida. Muito bem. Conversamos então com o candidato Jaime Antônio de Souza, que concorre à Prefeitura de São João do Itaperil, aqui na Central das Eleições, das rádios 105 FM, Rádio Jaraguá e também Jovem Pan Jaraguá do Sul. Você fica muito bem informado e esta é uma oportunidade para os candidatos de toda a região exporem aqui as suas ideias e conversarem diretamente com o eleitor. Obrigado à WeArt pelo apoio nesta transmissão e também aos nossos patrocinadores. Obrigado, Luiz Delay, e obrigado também ao Moacir de Camargo.